Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui estamos bem, graças a Deus. Olha aqui como que amanheceu o dia aqui, gente. Que frio! Achei que hoje ia estar melhor. Olha só, tudo fechado. Olha só. Isso que não é cedinho mais. Olha isso. E pensa num frio. A gente vai ali na casinha que a gente vai triturar o milho para as galinhas, para os pintinhos. Mas pensa no frio. Olha aí, gente, você não vê nada lá embaixo. Olha lá. Olha o frio. A gente vai trocar essa lâmina aqui, ó, porque essa lâmina aqui, ela é bem... Peneira. Peneira que fala? É. É peneira, ó, porque saiu... Sai bem, é pra pintinho isso, né? Recém-nascido. Então a gente quer a quirelinha. Tá vendo? Então a gente vai moer um pouco de milho. Tô colocando a lâmina aqui, ó, pra gente peneira. Fazer... Peneira. Esqueci. Pra ver a lâmina. Pra poder triturar. Gente, pensa num frio hoje. Tá todo mundo encapotado, gente. Agora, aquele barulho. Não tem problema. Gente, picando na pie para dar pro boi e para esses desmames aqui, ó. Esses bezerros de desmame. A gente já tá fazendo isso cedo, porque hoje tá tenso aqui. E esses aqui acostumou comer cedo. Então o marido tá ali picando na pie e já vai pôr ali no coxo ali para eles. Aí a gente vai pôr aqui no coxo, né? E vai pôr um pouquinho de ração em cima. E, gente, vocês estão achando que engenheiro não trabalha, não, é? Aqui, ó. Não é só sentadinho, não. Não trabalha pra ver, não. Essa coisa não vai. Aí o marido foi ali chamar eles para virem aqui comer. Vem, vem, vem. Vem, vem. Vem, vem. Aqui, vem.
E ele tá acostumado, a gente põe um coxinho ali dentro do curral. Quando ele tá sozinho, só com um pouquinho de bezerro. Meu filho, vem. Daqui a pouco ele vem aqui. Vem, meu filho, vem. Aqui, ó, meu filho. Ele vai procurar em tudo quanto é lugar primeiro. Saiu, vem. Vem, Banzé. Banzé, vem. Banzé. Vem. Não. Vai, cara. Você fecha aí. Fecha. Então é isso hoje, pessoal. Comecinho. Agora é de manhã aqui. 10 horas aqui. A gente já tratou. Olha como tá o tempo ainda. 10 horas, o sol ainda não saiu, gente. Bom final de semana a todos. Fica com Deus.